that. We're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. I feel nothing. Well, he's not exactly going up for Father of the Year award now, is he? His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thank you for that. I have to do that in here. It already smells like ass. That's you! Hey! Nico? Don't lose your tits! I see him! Single bump in the road? Gonna ruin my groove! Slow.
known each other a long time. You never had this much trouble. You gonna make it through this, Dante? Doing wasting my time here. He's got this. You should not underestimate this demon. After all, it was he who took your right arm and gained a great deal of power from it. I'm leaving. I suggest you do not fall behind. Interesting guy, but you're right. I've got a score to settle with that son of a bitch. Pois é. E o jogo não começa. Já tem 7 minutos aqui parado olhando pra tela, lendo história, com o motor na mão. Daqui a pouco a pilha acaba. Né? Porque Xbox tem esses probleminhas. A pilha acaba. Aí ficou, ó, Xbox Project Scorpion, edição limitada, especial, né, pra qualquer um não, respeito o pai, viu? E isso aqui, que o cara jogou fora ali, véio. Preciso me inteirar dos comandos da tela. Dante. É, cara, até que enfim eu comecei, né? Porque, porra, tava foda já. Tô com isso aqui instalado no HD faz anos. Hoje eu tomei coragem. Eu ia jogar de madrugada, mas eu tava com puta de um sono da porra. Oh, o Minecraft tem no Game Pass, viu? Eu tava olhando lá. Eu vou instalar aquela porra pra ver como é que joga aquilo. É pequeno. Nossa, tudo vai parar por causa de tutorial. É, mas eu achei que tinha o Game Pass, eu achava também que tinha pra PC. Mas não tem não, pra PC é pago. Pô, tô jogando com esse cara aqui, mas não sou muito fã dele não, queria estar jogando com o Dante. V, I trust you. Mas eu tenho que criar uma conta lá pro Minecraft? Eu tenho que... Ou vai usar a própria conta do Xbox mesmo? Chegou um bicho aí do rabo verde. E o bicho ressuscita os outros bichos. Vou ter que ficar lendo esses tutoriais que você é uma bosta. Mas tem que ler, né? Então. Demons helping each other out? What's the world coming to? Yeah.
Ah, tá. Achei que tinha que ter uma conta diferente, porque pelo fato de ser multiplataforma. Ou o passarinho também fala. Todo mundo no jogo fala. Cara, tem um braço só. O cara é maneta. Tem muita gente que acha que o DMC é ruim. DMC foi o único que eu joguei. E eu gostei pra cacete do DMC. A jogabilidade do DMC é muito foda. O primeiro chefe aí é o mais fácil. Vamos ver, né? Acabar o jogo hoje. Acabar isso aqui hoje, cara. Sentar aqui, só vou sair daqui depois que eu acabar ela. Não consigo não. Tem que parar pra comer. Isso aqui parece a parte da demo. Eu joguei a demo. Quando você enfrenta ele pela segunda vez. Quando você enfrenta ele. Vou nada, cara. Acho muito difícil. Acho que esse jogo aqui tem duração de umas 12 horas por aí. Ah, pô, o cara foi salvar o Dante. Achei que o Dante fosse o cara. O cara foi sentado ali no tronão do Game of Thrones. Tá um acelerador na puta que pariu. O que eu tenho que fazer nessa merda aqui, além de correr? Isso não tá bom não. O cara já chupou metade da minha vida. E eu vou morrer. Pô, não tirei nenhum life dele ainda. É que eu mato essa porra. Isso não tá certo não. Morri. Morri não, é parte do script. Mas o cara tá sentado ali, tá me atacando do jeito que tá. Eu tô fudido na hora que ele levantar, ué. Olha lá, o bicho sentado, já tá me dando um couro da porra na hora que ele levantar, eu tô fudido. Jogar com esse V aí deve ser maneiro, o cara é sinistro. Só que tem que arrumar uma bota pra ele, porque ele anda com uma sandalinha meio esquisita. Esse pequeno gafanhoto aí vai dar trabalho, hein? That's the name of the demon that took your arm.
rapaz, aí ficou ruim, né? Porque esse bicho já deu um couro no Dante, que é o Dante. Era só trazer o outro Dante lá, que o outro Dante eu acho que era mais fodão. Vou botar ela preta de novo. Where's Dante? He's buying time, but it doesn't look good. This can't be happening. Dante lost. Forget it. There's nothing we can do. We must go. Sinistro negócio, hein? Mal feito, mas sinistro. Ih, travou. Conquista desbloqueada. Complete a missão do prólogo. Um prólogo meio esquisito. Não entendi porra nenhuma. Solicitação. Você não sai daí, Game Pass. Você me atrapalha desse jeito. Ninguém precisa saber que isso aqui é Game Pass, não. Não ganhei nada, só tomei porrada ali, não matei ninguém. Que bosta. Tá rolando uma cronologia de tempo ali, de um mês depois, né? Acabou, que bom. Não deu pra ler. Dá pausa num vídeo depois pra ler. Capcom. A Capcom é uma das empresas mais foda que eu acho, assim. Ô cara, a gente tem que jogar aquele negócio logo, hein? Aquele fumo ou qualquer coisa da vida lá. Killed your father. Hey, I'm glad we're getting personal. Well, he abandoned my mother and I and left us for dead. I feel nothing. Well, he's not exactly going up for Father of the Year award now, is he? His research wasn't half bad. Came in handy. Mildly thank you for that. I have to do that. Tá até um jukebox dentro do. Dentro do, da van, velho. Ah, espero mesmo que o jogo engrene depois, porque vai ser uma merda. Que pássaro, cara, eu não tô vendo pássaro nenhum ali. Pelo visto, o demônio dominou o mundo ali, né? Passou um mês ali da merda toda e os caras estão correndo. Porra, a mulher é sinistra, mano. Vamos contar quantas balas tem no tambor do cara. Uma. Duas. Três. Quatro. No máximo mais quatro balas.
5. E é tiro duplo. 6, 7. Oito. Acabou, já era pra estar recarregando isso aí já. O jogo já começa errado por isso aí já. Viado, sem spoiler. Ô, velho, o cara vai trair geral ali, ou esse V aí? Ô. Não, fala aí, porra. Eu nem sou fã dessa merda aqui, não. Tô jogando isso aqui só. Eu gosto do DMC ali e tal. Essa porra dessa franquia nunca joguei, não. O cara tem um empreendimento ali, tipo caça-fantasma, é isso? Só que ele pega demônio? Só pra saber, assim. Tô jogando Nintendo Switch. Mario Kart. Bom pra caralho. Tava cagando ali onde jogando Mario Kart. Fiquei no banheiro 40 minutos pra ganhar uma Copa. Porra, um mês depois o negócio ainda tá insistindo em dar tiro em demônio ainda. Porra. É igual Independence Day. 15 de junho, 5 horas da manhã. O jogo vai passar de dia, sim, ou vai ser tudo de noite? É o que eu tô falando lá, ó. O cara tem uma empresa de caçar demônio igual os caça fantasma, né? You look like you need a hug, but you're not gonna get one from me. Better get lost. Hey, you're gonna get yourself killed! Don't crap yourself. He likes to kill demon things. Let him do his thing. You hear what I said, you dumb one-armed son of a bitch? Cheer up, crew cut. Cara arrancou um braço do cu ali, né? Que ele não tinha. Vamos ver se vai prestar essa porra. O DMC pra mim foi impecável. Só falo isso. Queria botar fogo na conversa não, mas o DMC foi bom demais. Deu até vontade de jogar o DMC. Acho que eu vou até parar aqui e vou jogar DMC. Depois eu volto e termino isso aqui. Porra, vou ter que ficar lendo isso tudo aqui. Vai ser uma bosta. Só vai, meu filho. Pelo amor de Deus. Oh, senhor. I've got some cleaning up to do. Eu só vou apertar Y. Não sei porque quem mostra um monte de coisa aqui. Porra, toda hora para, velho. Você não consegue dar três porradas no bicho. Eu já tô me errado aí, já, ó. Porra. Se contar às vezes que o DMC é bom pra caralho, mas você já viu que você não tá preparado pra essa conversa, não. Então... Até agora eu joguei 2 minutos, o resto foi cutscene, tutorial e o Dante tomando porrada com um demônio sentado. Yeah.
bicho explodiu ali. Yeah. Nossa. Toque no Doug, tá. Você vai pegar isso aí ou não vai, não, né? Vai ter pulinho duplo nisso aqui, cara. Tinha que ter um pulinho duplo, né? Agora só de pulo normalzinho aqui é meio que. Acontece nada. Vai ter árvore de habilidade nisso aqui também. Será que vai ter árvore de habilidade nesse trem aqui? Aquela parte que fica delícia agora. Olhando o Facebook pra ver se a transmissão tá boa. Marshmallows, because I'm bringing the fire. Celery. That one.
everywhere. Makes me sick. Swing and a miss. Tough guy. That'll keep him, but not for long. What do you mean? Soldier Boy said city's gone to hell and back, taken over by the underworld. Not just here, but everywhere. Yamato did this. Why do I feel like your pet mechanic? Don't get used to it. Nico, I showed you those order docs. So you still owe me, remember? Hey, you two! Dinner's ready! Be right there! Hey, why don't you go ahead? I'm gonna finish up here. I'll try to save you some. Not. You need something? What is it? You hungry? Well, you're in luck, pal, cause food's ready and Kitty A always makes too much. Hope you like loud talkers too, cause got a pair of those upstairs. You see something you like? What the hell? You a demon? Get back inside now! Porra, arrancou o braço do cara. Transformou na espadinha. He's waiting for us up ahead. Try not to get us killed on the way there. Outra cutscene no rabo. Ainda tirei um rank S ainda. Vai. Por que que o jogo não vai? Creio eu que ele ainda esteja baixando. É, ele ainda está baixando. Olha só que beleza. Então por que que liberou para jogar essa desgraça? Que merda, hein?
Tem 36 minutos de jogatina. Desses 36 aí você conta uns 20 de cutscene, tutorial, joguei 16 minutos. Aí agora o jogo para porque ele tá baixando. Bom pra caralho, né? Deixa eu ver se falta muito. Falta pra caralho, falta 30% do jogo ainda. Ah, vou parar aqui, esperar ele baixar, depois eu volto, terminar de jogar o resto. Valeu aí.